gente, olha eu aqui, né? Fiz o restante do vlog. E aí, tô aqui já no outro vlog fazendo um cafezinho. Fazendo não, né? Um ovo, fritei um ovo aqui pra poder comer, né? Deixa eu botar aqui fora, aqui, ó. Fritei um ovinho. Ai, ui. Aí, vou tomar um cafezinho. Cadê o pão, filho? Você guardou, filho? Aí vou tomar, gente, um café com essa manga. As mangas tá aqui, ó, de lá de casa. Eu congelei, foi tudo. Quando chegar, eita, que eu só tirar o um pacotinho e comer. Aí meu café aqui, não quero coisa não. E aí, gente, eu vou tomar um cafezinho aqui, viu? Com pão, com ovinho. E vamos nessa, como de Regi. Aí, gente, agora eu vou fritar um ovinho pra tomar café. Vou cozinhar um pouquinho de arroz, mostrar pra vocês aqui a cozinha, tá vendo? Casa de ilha é assim mesmo, ó. Aqui tem um quarto, tudo fechado, porque o pessoal não gosta, parece que não gosta de nada aberto. Então, é de lavando prato, coisa dele. E aí, ó. Quer dizer, já tomei café. Um café com um pedacinho de pastel, né? Aí agora eu vou fritar. Regi, não quer não, filho? E aí, gente, tô aqui, ó. Agora sentei pra tomar meu cafezinho. Eu gosto de tomar café com pão, com ovo, assim, ó. Ó. Café, ó. Regi tá ali lavando a farda dele, ó lá, ó. E aí, gente? Ó. Ai, gente, tá um abafamento, viu? Aí pra eu ir lá na praia tomar um banhozinho só de tarde. Quando ele terminar, aí a gente vai lá. Agora eu vou ajeitar as coisas, comida. Enquanto ele tá ali fazendo o serviço. Eu disse a ele, vai adiantar que eu lavo a farda. Ele não gosta não, ele gosta dele, lava a farda dele, então... Ele não precisa esfregar muito, que você vai esfregar aqui. Senão vai rasgar mais rápido. E a farda... Então, come um pedaço de ovo. Eu com a Marina Cheia, comi 6 pães, 14 ovos cozidos. Ele comeu foi... É. Pastel que eu trouxe ontem. Pastel. Lá no, na rodoviária. Aí comi 2 coxinhas. Tomei um copo de suco de caju. Eu guardei o restante pra ele. É. Calor vai pegar. Oh, meu Deus, pra aqui, gente, contar manga. Ó, e essa é a espada, viu? Docinha, essa daqui a gente pegou agora. Uhum. Essa tá boa, essa daí é doce, né? E aí? Doce, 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 a vida é um doce. Fica aí cantando música de Xuxa. Ó, gente, já arrumei aqui em cima, né, que eu não quis mostrar pra vocês, porque tava tudo bagunçado, né? E aí, vou mostrar aqui como é aqui em cima. Em alguns vídeos, né, que vocês já me assistiam, quem já me acompanha, mas como tá chegando sempre gente nova, aí aqui, ó, gente, ali tem 2 banquinhos com os negócios de que usa. Graças a Deus, a muriçoca, ontem eu nem percebi. Não sei se foi o cansaço, olha aí a cama, já forrei, tá vendo? Eu, como não sei dormir sem travesseiro, aí aqui tem 2 um colchonete. E embaixo tinha um negócio aqui, de negócio tipo de exército. Aqueles colchonetes, aí eu coloquei aqui, tá vendo? Porque, meu filho, eu travessei, dormi sem travesseiro e sem ventilador. E aqui, aí, ó, gente, que eu tô indo alto aqui, a janela. Ó lá, a piscina. Esses matos aí, ó. Ali tava cheio de mato. Gente, ali é uma casa. A mulher que mora nessa casa, a mãe faleceu. Não tem ninguém. É espírita. Aí ela vem de vez em quando ficar aí. Não gosta, que tem medo. Que fica só. E lá no fundo, ó.
tá vendo? É uma casinha que é de caseiro. Mas ninguém, uma vez ela tava até procurando pessoas para ficar, para trabalhar. Mas só que depois ela acho que desistiu, aí vem de vez em quando. Aí tanto que o seu Vicente aqui tava até falando, né? Que se um dia ela quisesse, falava com a gente. Eu vinha mesmo para trabalhar, para ganhar salário e tomar contas na hora. Ó, essa daqui, de vez em quando aparece uma família aí. Um pessoal. E aqui é um terreno, ó. Vou até segurar meu celular, viu? Porque se cair aqui para pegar. Ó, opa aí. Isso aí deve ter cobra pra danar, ó. No dia que eu vim aqui não tava assim não, gente. Ó pra aí, menino, eu não tinha percebido, viu? Ó pra aí. Regis que meteu o facão aí no outro dia e tirou essas palhas de banana. Aí se cair alguma coisa aqui vai ter que providenciar uma escada, botar pra pegar. Ó. Aí isso aqui deve ter sapo, cobra, misericórdia, Jesus. Aí ficar morando em um lugar assim, com um lugar cheio de mato assim, misericórdia. E aí aqui, ó, gente, tá vendo essa área aqui? É aqui que a gente fica aqui em cima. Aí quando ele falou, aí aqui, já mostrei, né? Aqui, a farda de rédea. E aí ele fala, pode pegar a chave, dona Cátia, mas rédea quando quiser. Aí eu até vou combinar um dia com o pastor, a esposa dele, né? Vocês estão aí me assistindo, me vendo, né? Pra passar um fim de semana aqui na ilha. E aí lá também, Kevin, o menino, ele dá a chave, deixa a chave com a gente. Agora a gente não vem porque tá lá no interior, né? Como é que vai vir? Despesa, gente, tá um calor, ó o céu como tá. Ó. E agora eu vou descer, beber uma água bem gelada. E vou editar o vídeo, que vai ser o anterior a esse. Viu? Vou lá embaixo, comprei ontem ali no mercado uma batatinha, ó. De noite, na hora que eu tava vindo. Batatinha frita e... Ah, deixa eu estender minha roupa ali. Pronto, já coloquei. Agora vou lá embaixo, eu coloquei ali, ó. Coloquei ali. Peguei as de Regis. Peguei as cuecas de Regis. Oh, meu Deus, gente, eu tô muito suando. Ai. E aí, vou editar os vídeos e volto pra completar o vlog. Oi, gente. Hora do almoço. A gente foi lá na praia. Também só fiz abatei na onda forte. Não filmei, não. Depois eu filmo pra você, porque o celular tava carregando. Também só fui lá mesmo me jogar uma água. Mas, Rez, agora a gente vai almoçar aqui. A gente vai pegar no batente aí, agora de tarde. E... vou almoçar e vou ver se eu descanso um pouquinho, que eu tô cansada. E aí,